A sua, cara. Paçoca aqui. Vai, peraí. O dinheiro que saiu. Tá boa. Tem ela aí. Queria ficar com o mundo, né? Mais. Essa máquina, velho. Viu onde ela tava levando? Paçoqueira mesmo. Viu o tamanho? Você apaga mesmo? Pô. Cadê o passado? Fazer uma paçoca. Peraí, peraí. Tirar a lanterna. Você vê que tira da puta, não traz leve? Chegou aqui e foi pra lá, né? Pra tirar pra minha joelha minha. Nossa, isso aí, né? Isso. Para dar pra esse vídeo. Aí, pessoal. A nave aqui. Tava bem cima. Oi? Já parou. Aí, segura aí. Já parou. Cadê o curinho? Um baroco? Cadê o... Passa água? Tá ali, né, tá? Aqui. Ui! Lapa. Eu não sei se eu consegui filmar. Muita máquina. Mas eu quero mais um cavalo, Rafa. Cara, que desse porque pelo vídeo não dá pra ter a noção, né? Mas tem alguma coisa. Bom, pessoal, a gente vai fazer a pesagem dela aqui. Já está talhada a balancinha aqui, anteriormente. 3 quilos. É, conheci. Traz aqui perto. 3 quilinhos de piapara, pessoal. Piapara padrão Argentina. Só pega por quê? Porque a gente tem que preservar, pessoal. Vamos preservar as matrizes aí. Porque se a gente preservar, a gente tem esse peixe para sempre. Pra gente estar pescando sempre, pessoal. Olha a bocona dela aqui. Leporinus obtusidens, piaparão. Mais uma matriz aqui. Fêmea, pronta para desovar. Bora na água com ela. Ela merece a vida. Esperar ela um pouco, tá com gás já, porque o bicho é grande. Cara, eu vi as brigas das capivaras ali, achei que tinha que pisar na capivara, velho. Olha que coisa linda, ó. Ó. Putz, coisa mais linda, ó. Vai na varinha da mustacha.
Rafa vai pegar hoje aqui, ó. Estamos com a visita do nosso companheiro aqui, o Rafael da Mustache. Parceiro nosso aí. Tamo junto aí, Rafa. Obrigado pela filmagem aí. Que isso, cara. Vai lá, vamos lá. Curimba louco neles! Tá por baixo da pedra. Tá por baixo, Rafa? Escapou. Vamos filmar de perto? Essa merece, né? E o Rafael que vai passar ela agora. Nada, sai daí. Qual você quer que escolha? Essa aqui, ó. O saiu. Netão estreando a camiseta Curimba Louco aqui. Verdade, hein? Saiu a dele, né? Que ela estreia. Tá em grosso? Só falta do Rafa aqui, ó. Que perdeu uma bitela também. Às vezes puxar pela linha sai, viu, Rafa? Já para. Roscou, hein? Puxa devagarzinho, sai mesmo. É a bicha. É a bucudinha. É a bucudinha. A pranchada. Olha lá. Bonita, hein? Bonita. A turma tem encostado, né? Agora é a hora delas, né? Bonita. Deixa eu passar água. Vamos passar ela? A águia urso vai pesar ela 2,5 kg, hein? A águia urso vai entrar em ação. Uau! Coisa linda. Fodona. Olha o barulhinho que o pescador gosta. Ah, né? A música, né? Ó. Oh. Linda. Varinha de quem? Mustache Fishing, olha aqui. Bigodinho. Com a presença do dono, do fabricante aqui. Olha o barulho. Colado tudo pra fora. A hora que você acha que ela vai dar uma canseirinha, ela não é da canseirinha. Vai dar canseira, não sei, isso sim. As pedras não. Vem pra papai aqui. Pra papai. Pensa num peixe, pessoal, que tem um ímã pra pedra. Elas gostam de uma pedra. Essa ainda tá boazinha pra gente. É. Coisa linda. Cutucou, perdeu. Tá no saco. Garoto. Tá com linha aí, ó. Não precisa pôr, vai pôr a gaúcha em action. É, pesar, né? Fazer. Ufa. Fazer uma... deu 3,100, você vai dar uns 2 e... 2,5, 2,400. Essa já é menor do que aquela. É. Mas é fêmea também, olha como tá gordo. Também. E produtora. Assim, tá, acho que sai, hein? Olha, olha onde foi, ó. Na beiçoca. Na beiçola dela. Pega o alicatinho pra mim. Piaparas na primavera aqui, pessoal. Melhor época pra pescar as beiçudinhas. Põe aí. Acho que uns 2,400 vai. Acho que não, né?
sobe a bicha aí. 2,225. Muito bom. Show mesmo. Show de bola. Coisa linda. Solta a criancinha aí. Dá um totozinho nela aqui. Ó, oh! Oh, bacana. Show de bola. Descansando. Ela tá descansando um pouquinho. Ai, que bonito. Tá aqui no canto, ó. Vai passar aí, Rafa. Daqui a pouco ela tá aí. Ó, que legal. É, tá indo beirando o murinho aqui. Pessoa, você tá assim, você vê. Tá vendo assim? Coisa linda, hein? Olha! Deu um gás? Foi! Parabéns! Ó! Oh. Mais uma lá, ó! Curimbalu! Estreado, hein? Estreado! Show! Boa!